No fim de semana, o tempo fica mais aberto, mas ainda haverá períodos de nebulosidade. Vento passando a predominar de norte e nordeste pode propiciar uma certa elevação da temperatura, que será mais percebida entre domingo e segundo. No domingo, a temperatura pode chegar aos 27, 28 graus, esquenta bem mais e vai dar para curtir as belas praias de água doce da região. Na segunda-feira, o abafamento segue e as nuvens começam a aumentar com o deslocamento de uma frente fria. A chuva, ela deve chegar à região a partir de terça. E aí devemos ter na terça, na quarta e na quinta-feira muitas nuvens, pancadas esparsas de chuva. De uma forma geral, os modelos não indicam grandes acumulados de precipitação, mas pode, de forma isolada e principalmente na terça da chegada dessa frente fria depois de um período de ar quente, termos a ocorrência de alguns temporais. Da Metsu Meteorologia, Estel Cias. Dinheiro de volta com o Super São José Mais. Receba até 10% do valor dos seus produtos de volta. Aqui não tem sorteios. Comprou, ganhou. Juntou R$ 3 de saldo, você já pode pagar suas compras com seu cashback. Sem falar de descontos exclusivos. Receba promoções na palma da sua mão. Histórico de compras e muito mais. Disponível em iOS e Android. Baixe aí, vai! App Super São José Mais.